O Brasil, uma nação de gado, sem perspectiva civilizatória e de Jardias, de Vasconcelos. O Brasil não mudará pela democracia. Não há outro caminho a não ser através da democracia. Uma nação de pobres e miseráveis. A dominação é consentida. 180 milhões de pessoas escolheram a pobreza, a elite econômica. Não consegue dominar pela força, tão somente por meio da ideologia. O caminho escolhido pelo povo é a pobreza. Um país em que as pessoas defendem a miséria como processo de civilização. A nação é inteiramente abobada, não tem cognição desenvolvida, nunca teve, jamais terá. O povo é conduzido como gado, sonha com o capim, percebe que o solo é desértico, infértil. Entretanto, pensa que os trovões produzirão a chuva. O povo é infantilizado, domesticado, objetivando a bestialidade. Não é possível a essa nação a consciência crítica. O Brasil não mudará. Tem a tragédia como civilização definida por meio da elite. O povo aceita pacificamente ser gado. Pensa na grama e no sol, filosoficamente transforma a desgraça em virtude, metafisicando suas esperanças. A tirania neoliberal é aceita pacificamente. O povo quer um país de dominadores, o consentimento político da dominação faz parte do abobamento cultural deste país. Imagina a felicidade como raios que caem do infinito, destruindo o próprio corpo, motivo pelo qual o povo é reacionário. Deste modo, a burguesia rentista domina através de seus capatazes impiedosamente uma nação de incapazes. Triste ver um povo destroçado, sem rumo. Tem a ideologia de dominação como mecanismo de libertação. Uma nação de coitados buscam na tragédia o caminho para construírem
o paraíso imaginado. Portanto, o povo é inferior ao gado, pois o referido tem o privilégio da engorda. Quanto ao povo, caminha em direção ao matadouro, tendo como substancialidade a tragédia humana. Com efeito, produto da miséria, como mecanismo da concentração da renda, o único problema do Brasil é o povo brasileiro, motivo pelo qual a nação não tem futuro. Portanto, tão somente a burguesia neoliberal. O país pertence aos dominadores, uma elite mesquinha, perversa, petulante, improdutiva, pois não trabalha, apenas domina um bando de coitados. Intolerável aos negros e aos pobres. Com efeito, a verdadeira corrupção não é a doação de um apartamento penhorado ou a pintura de uma casa em um velho sítio abandonado. Entretanto, a expropriação da riqueza de um povo empobrecido e abobado, ideologizado à extrema-direita, como fenômeno de mediocridade. Pobre gente desta nação. E de Jardias de Vasconcelos.